Eu estou aqui com um texto que está no meu blog, giraldeli.pro.br, do professor Jason Stanley. Ele é de uma universidade americana e ele faz 10 pontos para caracterizar um fascista. Ele é autor de um livro chamado Como o Fascismo Funciona. E né? eu vou fazer a leitura desses dez pontos para vocês e comentar alguma coisinha em cada ponto. Vejam só. Acho que isso aqui é bem útil para o momento atual. Olha, primeiro ponto: fetiche do passado. A gênese do fascismo está no passado mítico quando havia pureza étnica, religiosa ou cultural. A mitologia é intencional para provocar nostalgia pelo que não aconteceu. Esse primeiro ponto lembra bem o que o Bolsonaro falou não é? É, e a Folha publicou. Queremos voltar ao Brasil dos anos 50, 70, 60. Né? Ele é sempre aquele passado idílico que não havia problemas. Né? Propaganda. Criar um problema, como uma crise de imigração fictícia, e unificar um grupo em torno do combate à invasão de estrangeiros. Isso aqui vê, deixa claro nossa situação, né? Quer dizer, o Bolsonaro andou aí preocupadíssimos, e os bolsonaristas mais ainda, com o problema da Venezuela e da migração. Também os haitianos preocuparam muito, né? Uh, terceiro, esse terceiro ponto aqui é excelente, olha, anti-intelectualismo. Para erodir o discurso público bem informado, é preciso minar a ciência, a educação liberal e o conhecimento especializado. Isso os bolsonaristas fazem de sobra. Né? Porque o Olavo de Carvalho é o guru do Bolsonaro. Né? Ele é um desescolarizado que faz exatamente esse papel né? de criar uh, um saber paralelo que é uma. Que é pseudociência. Outro ponto: irrealidade. Uma vez que o anti-intelectualismo é bem sucedido, o debate racional é substituído por medo e raiva, o estímulo de um sentimento de perda para o qual é preciso encontrar culpados. Exatamente. Né? E aí entra de novo né, o bolsonarismo com o Olavo, né? porque. Você percebe que eles encontram culpados para tudo, no feminismo e no comunismo. Né? Os comunistas e as feministas né? são o bode expiatório. Uh, hierarquia. A natureza impõe hierarquias de domínio que são incompatíveis com a aspiração de igualdade diante da lei que vinha se expandindo sobre a democracia liberal. Aí dá para lembrar o Ponder. O, o Ponder, né? todos os artigos dele. São contra qualquer possibilidade de igualdade. Né? É sempre contra cotas, contra tudo que, no ponto de chegada, leve as pessoas a ficarem mais próximas, mais iguais. Né? A vitimização, aumento da, de representação de minorias, provoca um sentimento de vítima entre maiorias pressionadas a compartilhar poder. O coração do fascismo é a lealdade à tribo, étnica, religiosa, cultural. A gente vê bem quando você vê aqueles artigos do, do Ives Gandra né? ou do Olavo. O Pondé também faz muito isso. né, Quer dizer que a, a, a maioria branca de classe média e, e, e hétero uh, virou minoria. E agora eles é que são os oprimidos. Né? É, por, tem também aqui lei e ordem. Esse, esse slogan, lei e ordem, mascara a licença para violar, violar a lei... E a ordem. Impunidade de assassinatos policiais, abusos carcerários são vistos como necessários para proteger a sociedade virtuosa. Isso fica bem claro no, no lema dos nossos fascistas aqui, dos nossos bolsonaristas. né Que até é lema de, até de ministar, militar que já está agora no governo do Bolsonaro. Direitos humanos para humanos direitos, eles falam. né é exatamente aí, né? É a ordem seletiva. Ansiedade sexual. Se o demagogo é o pai da nação, qualquer ataque ao patriarcado e à família tradicional é uma ameaça. É preciso sexualizar o outro com fantasias de agressão e desvio sexual. Hitler dizia que os judeus conspiravam para usar soldados negros para estupar as puras mulheres arianas. Linchamentos de negros no sul dos Estados Unidos ocorriam pelo simples boato de que um negro teria tentado flertar com uma mulher branca. A gente vê bem isso no comportamento do Bolsonaro, né? no próprio Bolsonaro. Lembra quando ele brigou com a Preta Gil? Que a primeira coisa que ele falou para a Preta Gil é que é, ela, é, o filho dele jamais se casaria com uma negra ou se teria relacionamento homossexual porque o filho dele não, não frequentava aqueles ambientes promíscuos, ou seja, dos negros. Né? É, e, por fim, nós e outros. É preciso desumanizar... Segmentos da população, o outro, né? como imigrantes, muçulmanos, é, enfim, todos os outros grupos são desumanizados, viram bichos. né é, isso, isso é bem significativo, né? porque os bolsonaristas aqui vivem fazendo com que as religiões afro sejam religiões de gente é, que é, enfim, é, representante do mal, né? É, aliás são não são nem pessoas né? não são nem pessoas são ocultistas do demônio então houve até muito incêndio de terreiro aqui ultimamente por feito por essas forças que apoiaram o bolsonaro então esses dez pontos eu acho que dá bem para você pensar aí né? de como que a direita pode ser caracterizada e de como que a gente vê aí né um ponder uma uma janaína um o um, um próprio Bolsonaro e a equipe dele, né? como eles circulam aí se caracterizando por esses dez pontos, acho que é um, um bom manual.